de parte di tourism recovery plan che plan pa recupera il settore turismo ma se li è possibile come pilar economico non si vinta infoca hopi di mercato principal che America e ta pesea annuncia per esempio vuole na mer American Airlines Delta però tambe United che tebe comincia bulla però tambe qua anya di vuole na additional pa fini anya te cubra me 2022 sa che non sicurta parte di plan to cammino che non singo prepara localmente. Un de parte aspetto non ta e parte di e controlla aeroporto pa cu bomesa e pampela cu butingu entrega e al declaration form PCR e se non sigur tur ta in place caba per no truma ta e butingu e paperiba e preparation como debe atende cu sector mes uno ta che aumento ta identificata me cu non sa forvato un aumento di visitante fuori mercato principal cu ta par sta me de enfoque di e mas plan turistico pero ta me fuori de sa che non sa paperiba preparation na aeroporto mes para nos por atender com o fluxo de passageiro. Atenção também para como vai atender que a área não público, como tem com direita. Botar o acto de aplicar não público, como se guardou, opgeknapback para fim de aia. Botar o papel também riba, certo área não também conosco vai invertir dentro. Tudo isso aqui não segura, parte de preparar para o seizão novo que vai começar. Luna de setembro está um mês aqui. Conta para a parte de cruzeiro, mirando que havia aqui também um barco para dia e não dois, então com essa aqui também cana para o segurito. Bom, eu queria também para a preparação para o mundo cruzeiro, que também começa dia 13 de setembro, se me nota aqui buka. Também em antigo, a preparação que tem um lugar, Zoel on Island, caminho que tem o que bota a inteira área de cruz, com a preparação que mais meu, seguro, tendo conta com a regra de COVID de 2021 vai arriba. Fora de sei também a ira a anunciar também o protocolo não que também tem na vigor também para cada visitante cruzeiro cubini por exemplo que o mês tem boca de vacuna ou mesmo um PCR test com menos tanto hora promete o bafe barco e se não tem cumprir essa aqui tem quase essa aqui no momento que o bilhete bonero promete que o ba fora do barco de estudos aqui não a trobeta para parte não de organização e também organizador que não sabe isso que não é hora aqui e caminha com o governo se um rol botem bo have mês timbo oficina di turismo tutte parti del settor che ta un rol de preparazione pa e cruise zone che deve cominciar e acaba ta ting session ta me di informazione ultimo semana aki ku e stakeholder nel del settor di crociero e ora che tambe te si bete be a cominciar ta me ku fuori era inscription ta me pe stanco che impare nan pa si bete di turnan tutte sa che nan ta forma parte di preparazione pa cominciamento di settembre ting hopi kami nan sicuro ta be tu ma luga mirando que nós atendemos também com o cruzeiro em mundo de COVID agora aqui. Então, isso aqui é seguro, depois de 2 anos, que agora aqui nós temos acostumado a que maneira nova conta receber visitantes aqui. Mas eu mencionei que está começando com um barco para dia, mas mirando se, por exemplo, a situação que é de uma forma estável, isso aqui está disso para imitar aqui ou é possibilidade de um tempo de 2 barcos para dia? Nossa paperiba un canale di visitante con noi che ricevi padia cammina con Bonero lo por handle. Ta paperiba uno per noi attendere anche l'impatto di nostra infrastruttura, paperiba con noi attendere con il scheduling di barco nel prossimo decada con Tabini e Vishonta, ti chiedo che abbiamo anche annunciato, per un barco padia, ta paperiba con noi pianificare molto più, per noi abbiamo 2 o 3 barcos per mese un dia, cubo infraestrutura não por acaparar, caminho de Botanhabo, quizás também playa não custa muito yen, Botanhabo, infraestrutura de caia grande também está muito yen, caminho com cada gente, visitante, está muito mais tanto que o que o cubo supply não por acaparar. Então, se tem coisas com seguro, nossa base que é a hora aqui, então também com den compração com o cruzeiro não, com o arreio de cruzeiro, caminho com nosso wakam Kiko, como nós podemos chegar a acordo, caminho com nosso manejar, isso aqui é muito mais meu. Então, isso aqui é um processo que nós estamos andando, não tem coisa de um dia, tem um visão que eu vou instalar e eu vou anunciar, e agora que nós temos que prática com o trabalho de schedule aqui.